Ao som das marchinhas antigas de carnaval, os integrantes do projeto Centro de Convivência da Melhor Idade caíram literalmente na folia com o seu primeiro grito de carnaval. Muitos vieram caracterizados com fantasias alusivas ao carnaval e com muitos saudosismos cantaram músicas como Bigorrilho, Colombina e outras canções dos antigos carnavais. E todos adoraram a festividade. Muita vontade de estar aqui junto com meus amigos, brincando e passando o tempo. Alegria, né? Porque no tempo de jovem a gente já curtiu. E agora, depois foi criar família, sol dentro de casa. E agora, depois que a família é criada, está curtindo de novo. Eu estou muito feliz. É voltar à juventude, naqueles tempos dos carnavais bons, que não tinha violência, que era sadio. E aqui dentro a gente tem essa chance de ter esse carnaval sadio, familiar, muito bom mesmo. Hoje eu sou uma serva de Deus, mas eu não tenho nada contra. E lembro os carnavais de Itabuna, nessa época dessas marchas. E só estar aqui é um prazer com o Pedro, todos os amigos. Apesar dos pesados, a saudade muito grande das minhas filhas, mas eu estou bem aqui. A saudade é muito, mas eu estou bem. E é muito bom. Eu venho todo dia, de segunda a quinta-feira. Eu acho bonito, né? Eu estou aqui no meio, né? Apesar que eu sou novata, sou muito nova, né? E eu gostaria, porque eu fiquei viúva, que meu esposo morreu, né? Aí minhas vizinhas me trouxeram para cá. E aí, o que você está achando? Eu acho bonito, eu acho bem, eu aprendi um bocado de coisa, um bocado de artesanato. Simplesmente maravilhoso. Alegria, alegria. A alegria nos comunica com Deus. E recordar o passado é simplesmente encantador. Demais, eu peguei aquele tempo muito bom, né? Aquelas músicas mesmo aí que a gente está escutando hoje. Né? Dancei muito, pulei muito daquela época. E então, vivi até hoje, né? E estou aqui dentro. Desde quando começou, estou aqui e vou ficar. Se Deus quiser, com minhas amigas, meus colegas, as pessoas, estou vivendo com todo mundo, né? Estou vivendo com todo mundo, graças a Deus. Pedrinho, o coordenador do projeto, falou de mais essa realização que tanta alegria trouxe aos participantes do projeto. Eu acho que é a oportunidade de mais uma vez estar proporcionando momentos alegres. Muitos deles não têm oportunidade de ir a um carnaval, de ir para a praia. E também que na cidade que não oferece também um carnaval de rua popular, onde todas as pessoas possam se divertir. Então esse é o nosso intuito, de fazer esse carnavalzinho aqui simbólico, onde cada um confeccionou sua máscara, eles mesmos. E nosso intuito aqui é só alegria mesmo, é divertir, pular, brincar, ouvir as marchinhas que seu Nildo vai tocar ali, um lanche gostoso e brincar a tarde toda com alegria.